Podcast, Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Shalom! Aqui é o Davidson Pinhon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Estamos entusiasmados em anunciar o lançamento do livro Além do Sofrimento A Disputa pela Integridade no Livro de Jó publicado pela editora Contextualizar em 2024. Este livro, escrito pelo reverendo Davidson Binion, pastor congregacional, mestre em ciências da religião e professor de hebraico bíblico e exegese do Antigo Testamento, possui 420 páginas repletas de comentários profundos sobre o livro de Jó. O autor explora temas cruciais como o sofrimento dos justos, o problema do mal e a teodiceia judaico-cristã. Com análises impressionantes e únicas, o livro promete transformar sua perspectiva sobre sofrimento e fé, oferecendo respostas para as questões mais difíceis da vida. Não perca a oportunidade de mergulhar em um estudo profundo e enriquecedor. Adquira já a obra, Além do Sofrimento, A Disputa pela Integridade no livro de Jó e descubra um novo entendimento sobre a integridade e a fé. Disponível agora gente peregrina. Olá, gente membresina. Minuto Bíblico. Gênesis 20, verso 3. E eu vou avaliar a tradução dela. A Bíblia de Jeans. olha toda descolada. Bíblia Jovem. E eu aprendi na Rede Globo que Jovem é outro papo daquele personagem. No chicoanismo, então eu sei que quando você faz uma coisa para jovem, aí é outro papo, porque jovem é outro papo. Ela é a Bíblia Almeida, edição revista e é corrigida. Ufa, que bom, porque uma Bíblia jeans, jovem, para jovem, descolada, é uma Bíblia corrigida. Por quê? A revisada, de acordo com melhores textos, nota zero. Gênesis 23. Não se avalia a Bíblia como um todo, você avalia o verso. Então, verso 3 de Gênesis 20. Na revisada, melhores textos, acho que o cara nem abriu o texto hebraico, nota zero. Na revista e atualizada no Brasil, nota zero. Agora, essa aqui está dizendo: não, nós corrigimos. É revista é corrigida. E ela é de jovem, vai estar tá certinho, não vai. Vamos ver não, olhei, vou olhar agora, vou deixar achar, achei, achei. Deus, porém, veio Não é 13, não 3, é o 13. E na verdade, e aconteceu que fazendo me Deus sair errante da casa fazendo-me Deus sair errante da casa de meu pai. Deus me fez sair. Deus, singular, me fez sair, singular. Língua portuguesa nota 10. Ainda que não é uma aula de língua portuguesa, é tradução do texto hebraico. E no texto hebraico está plural. O verbo é plural. Então, se você vai meter Deus, é Deus me fizeram sair. Vai, professor, não pode. Deus me fizeram sair. Claro que não pode. Então, tem que ser Deus me fez sair. Vai, por que, que você vai corrigir o verbo? Não, professor, porque se é Deus, me fizeram não pode. O hebraico é a língua doida mesmo. Aí a gente corrige, Deus me fez. Não, eu entendo. Entendo. Você está tentando corrigir, mas por que você está corrigindo o verbo? Ué, professor, só dá para corrigir o verbo. Deus me fizeram, não pode, então Deus me fez. Vou perguntar de novo, para ver se o seu cérebro funciona no tranco. Deus me fizeram, Deus me fez. Só tem o um verbo aí? Não, tem o um verbo, mas tem Deus, não dá para corrigir Deus. Como que não dá? Que raio de reflexão doida é essa que você está fazendo na sua cabeça? Estragaram tanto assim a sua cabeça? Você tem que no hebraico, esquece bobagem de Deus, esquece a bobagem. Vai lá no texto ver o que está escrito. Lá vai estar tá Elohim, e vai estar tá o verbo no plural. Então, se o verbo é plural e Elohim é plural, você traduz Elohim, deuses. Porque Elohim é Deus. Tanto é que o tradutor aqui, se é que dá para chamar mais aqui de tradutor, botou Deus. Elohim é plural, ele botou Deus. Se o verbo está no plural, então é deuses me fizeram. A tradução correta, e essa aqui está errada, é Abraão dizendo para Abimeleque: Quando os deuses me fizeram sair da casa de meus pais? Os deuses. Nota zero, nota zero. Muito bem, Shalom! Já estamos aqui né, para o nosso corte de algumas partes interessantes da nossa aula, para poder passar né, para várias pessoas na internet, no canal do YouTube. E a gente está tratando hoje aqui de um texto bastante polêmico, bastante interessante também, né, uma polêmica interessante. A verdade é uma fofoca. A fofoca sobre Abraão, o patriarca judeu e também do cristianismo, né? Porque a, a nossa fé cristã também é herdada de Abraão. Então a gente está falando aqui uma fofoca de mais de, de 3 mil anos atrás. Mas é uma questão interessante que aparece aqui no texto. Você vê aqui na sua tela o texto é Gênesis capítulo 20, versículo 13. No começo da aula, eu estive passando aqui um trecho né, de um vídeo da Tenda do Necromante, que é um, um canal tanto quanto esotérico. E ele tem uma opinião muito forte sobre esse texto. E ele levantou uma polêmica interessante e eu quero tratar com vocês aqui, porque envolve tradução da Bíblia, envolve exegese. Envolve a língua hebraica, né? que é o tema dos nossos estudos aqui. Gênesis capítulo 20, versículo 13. Né? A gente vai estar trabalhando aqui. Olha o que diz o texto. Ó. Quando Deus me fez sair da casa de meu pai para andar errante por aí, eu disse a ela, no caso aqui, é Abraão, falando para Sara. Eu disse a ela: Este é o favor que você me fará. Em todo lugar para onde formos, você dirá que eu sou o seu irmão. A passagem é até conhecida, né? para quem conhece um pouco de Bíblia, para quem já está um tempo na igreja, e sabe que Abraão fez isso duas vezes. Na primeira vez, ele fez no capítulo 12, contando essa mesma história aí para o Faraó, o Egito. E agora ele faz, esse capítulo 20, ele faz essa mesma ideia, essa mesma, esse mesmo combinado com Sara, é, aqui no versículo 20 para Abimelec. Tá bom? E já quero deixar claro para você a sua cabeça de repente pode explodir agora, já começa explodindo cabeças né, aqui. E eu não sou terrorista, mas eu gosto de explodir cabeças com o hebraico. Eu estou mostrando para você aqui que a Apimelech não é o nome próprio, assim como o Faraó não é o nome próprio também. O faraó é título do soberano do Egito. A Pimeleque, ou de acordo com a Bíblia, né, o hebraico, Apimelech, a, a significa é, Deus é o meu pai, ou, ou melhor, o rei é o meu pai, ou meu pai é rei. É um título também, é o um título do soberano filisteu. Assim como o faraó é o título do soberano egípcio. Então Abimeleque é o soberano filisteu que entra aqui é, nessa relação com Abraão e a coisa ficou meio estranha. Não é por que, que Abraão fez isso? Por que que isso tudo aconteceu? Por que que Abraão disse que Sara é sua é sua é sua irmã? E não a sua esposa? Por que que Abraão fez isso? Será que ele mentiu? Será que não mentiu? Ele próprio explica aqui, né? veja aqui o versículo 12. Por outro lado, ela é de fato minha irmã por parte de pai, embora não por parte de mãe, e veio a ser a minha mulher. Não é? Aqui há uma controvérsia também real: se Sara era de fato irmã dele, ou se era prima dele, tá? Porque na época bíblica, quando fala irmão irmã, é, é de um jeito mais aberto, de um jeito mais abrangente. Então, quando fala irmão ou irmã, pode ser primo, pode ser né, um parente assim mais distante. Entendeu? Pois é. Kátia Flávia está dizendo aqui que ela não sabia do Abimelec. Então, a primeira cabeça já se explodiu. É né? assim, ó. Aquele meme da internet, né? Já está explodindo. Não, Pilatos é nome também. Está né? perguntando aqui a Kátia Flávia está perguntando se Pilatos também é título. Não, Pilatos é nome. Tá? Marcos Alves também disse que não sabia. Então, duas cabeças já explodiram aqui. Herodes é nome também. Legal, é nome de uma dinastia. Não é título, não. Muito bem, muito bem. Então a gente está aqui diante de um texto que é polêmico. E por que, que ele é polêmico? Nem adianta eu fazer o um giro de versões aqui, na dica que aquele cara me deu no vídeo, né? Você já sabe que todas as versões são iguais. Não adianta, todas elas são exatamente iguais. Diz aí, Marcos, qual é a sua pergunta? Fale agora, o cara se para ah, é. sempre alguma algum indício ainda que extra bíblia é sobre o nome desse título de Abimeleque aí desse de Gênesis o não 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 12, tenho certeza terra? do nome Abimeleque é o título que o rei é meu pai o meu pai é rei né é o título e, e a gente não sabe exatamente o nome do, do Abimelec, né? Desse rei okay. que A gente não sabe não, tá? Se eu descobrir, eu falo pra você Bom Então, no versículo 3, Que tá a nossa polêmica aqui, ele disse, né? Quando Deus me fez sair E de fato, né? Tem então, um outro detalhe interessante aqui Que eu vou até falar primeiro E depois entrar de, de cara na, na nossa polêmica, né? O outro detalhe é o que ele fala aqui, ó eu disse a ela, a Abraão, dizendo a Sara, né, o combinado dele lá no passado, lá atrás, este é o favor que você me fará. Favor aqui, a palavra que aparece em hebraico é reset. Reset significa amor leal. Então, é um combinado que Abraão havia feito com Sara, que era sua esposa. E era um combinado que demonstrasse a lealdade dela a ele como seu marido e seu meu irmão também o primo né a gente não sabe o até sobrinha dele né pode ser também ou é um, ou era de fato meu irmão como ele disse aqui nesse versículo ou é, um, é uma parente um pouco mais distante mas ainda assim parente e essa questão do sexto que é bem interessante a gente tratar também tá mas vamos devagar né aqui ele fala sobre reset o amor leal ou seja, ela, como esposa, demonstraria a lealdade ao seu marido, fidelidade ao seu marido, quando ela topasse. Quando ela topasse isso aqui. Né? Bom, é, então, como eu disse, não adianta fazer o giro de versões, porque todas elas traduziram quando Deus, no singular, me fez no singular. Só que, de fato, a gente vai ver aqui que está no plural, tanto Elohim, você já sabe que é plural, mas Elohim, em geral, Elohim, que é plural, tem o verbo no singular para mostrar o que a cultura judaica chama de uh, o plural mais estático. Ou seja, para dizer né, que Deus é grande, que Deus é o Todo-Poderoso, então... Se usa o verbo no singular para demonstrar que é o um só, mas Elohim, que é um título também, Elohim é título, aplicado a Deus e manteve no plural. Elohim é plural de Elohá, tá? e então é Elohim é deuses, literalmente. Ou quando é aplicado a Deus, o Deus da Bíblia, é Deus no singular, né? com letra maiúscula. É o Deus verdadeiro, é o único Deus verdadeiro. Só que temos um problema aqui. O verbo também está no plural em hebraico. E todas as traduções em português trouxeram o verbo no singular para poder fazer é, é, para poder estar em concordância com o sujeito, que é o um só. Então, o verbo tem que estar no singular. Mas se fosse para ser literalmente, como o cara ali do vídeo disse, né, tinha que ser os deuses. Me fizeram sair da casa do meu pai. Porque, de fato, é assim que está lá no Hebraico. Vamos dar uma olhadinha lá? Eu não vou abrir aqui na, no The Word, eu vou abrir outro, é, outro software que eu também disponibilizei para você, porque aqui está um pouco mais claro, apesar de ser em inglês, tá? Você já conhece aqui o software Pabloworks, Works, essa é a versão 10, uma versão um pouco mais evoluída, tá? você já vai saber o porquê que eu quero te mostrar nessa versão aqui você tem aqui ó vai r já vai k as kasher kasher né é Ritu. Hit é aqui que está o problema porque Ritu, Hit o ti pelo rim não é então você tem aqui ó o ti que é, é que não dá para traduzir, porque essa aqui que nós já estudamos aqui em nossas aulas também. Essa aqui é a partícula indicativa do objeto direto. Então, é o it, né? com o sufixo de primeira pessoa. Então, é o it. Não se traduz, ele apenas está apontando para o que vem depois, o Elohim, que é o objeto direto. Então, Você já sabe que aqui tem Elohim, né? significa Deus. Tá bom, que é Deus no de um modo, de um modo bíblico, ou se se referir a outros deuses, deuses falsos, ao politeísmo, é deuses mesmo. Né? Porque ele é um título bastante eclético. Mas o problema está aqui, ó. Ritu. Ritu, você pode ver aqui na janelinha, tá? Mas você pode ver aqui também do lado, aqui do lado, que ele dá tá para você. E bora na janelinha dê para ver melhor, né? Mas aqui fica mais tranquilo de você vir. Olha como é que está classificado e a gente já está estudando, né? Verbo no, no tronco refiro perfeito que nós já temos estudado também, né? O verbo do perfeito e está no refiro, tá? Na terceira pessoa comum, né? De dois, comum para masculino e feminino e no plural. Tá vendo aqui, ó. E é plural. Por quê? Porque, de fato, ele está dizendo que Elohim, literalmente os deuses, não é? eles fizeram o quê? Fizeram com que Abraão saísse, ele e Sara saíssem, não é? e começassem a andar errante pelo, pelo mundo. Porque de fato, na Bíblia diz que Deus é quem mandou né? que Abraão saísse. Lembra? Saia da, saia da tua tela, da tua paretela, da sua terra. Ou seja, é, até trabalhamos aqui em Gênesis 12, versículo 1, que você já sabe, a gente já falou aqui, que é, é o ler lerá, né? saia por ti mesmo, da tua terra, da tua paretela, e de fato, Abraão tinha ali uma. uma passagem, né, no seu passado, muito atrelada ao politeísmo, tá? Mas o que é que está acontecendo aqui? Porque essa passagem aqui com o Melquisedeque, com o Melquisedeque, né, é, essa passagem aqui, ela já acontece quando Isaac já nasceu, Abraão já tava careca de saber que Deus era um só, por que, que aqui está registrado o verbo no plural? Já que a gente conhece a fórmula hebraica, e Elohim tem que ter um verbo no singular para poder mostrar o plural de majestade. Né? Ou para mostrar também, como eu trabalhei no meu curso de eternidade revelada na Bíblia hebraica, ali também pode ser outros tipos de explicações também que não é apenas a explicação do plural majestático e há críticas, né, Modernas em cima dessa interpretação, embora ela seja uma interpretação clássica dentro da fé judaica mesmo, que é, é estritamente monoteísta, né? Nós também somos monoteístas. Essa foi a revelação que Deus deu a Abraão, por isso causa nervoso, causa um frisson. Causa aqui algum tipo de dificuldade linguística e exegética perceber que o verbo está no plural, em vez de estar no singular, como devia ser. Né? Então, pessoas esotéricas, como esse cara do, do, do vídeo que a gente viu, ou então é, pessoas também que são dedicadas à teologia liberal, que não tem nenhum tipo de, de compromisso com a fé, apenas quer estudar. A Bíblia, como sendo o um livro antigo histórico, né, da humanidade, e enxerga a Bíblia somente desse jeito, não quer saber de da fé, né, seja cristã, seja judaica, então eles também pegam essa passagem para criticar, tá vendo, ó, vocês falam em monoteísmo, mas aqui, ó, Abraão aqui tá falando de politeísmo, são vários deuses, porque o verbo está no plural, né? Então, pessoas que fazem questão de se apegar a esse versículo, eu estava olhando aqui o, esse canal do, da tenda do, do Necromante, desse esotérico, ele fez uma pancada de vídeo, cada vídeo uma versão da Bíblia diferente, criticando praticamente todas elas, porque não concorda com a tradução que ele fez. Mas aqui a questão é a seguinte, o fenômeno linguístico é real, o verbo está no plural. Como é que a gente resolve isso? Deixa eu voltar lá, então, para o nosso The World, que tem um materialzinho legal que eu quero mostrar para vocês, né? E aqui a gente está, primeiro, a gente, eu quero mostrar para vocês, é, deixa eu abrir para vocês aqui, vou colocar aqui um pouco maior a tela, para vocês verem. Tem aqui o um comentário NVI, tá? Esse é o comentário NVI, ele dá-se uma explicação um pouco mais geral desse problema todo aí, né? envolvendo a questão dela como mulher, mas que diz que era, diz que era irmã, né? embora seja uma meia verdade ou algo parecido com isso, o que era de fato o casamento endogâmico. Porque na Bíblia, né? a gente fala isso hoje, né? mas nos estudos atuais, para a Bíblia sempre privilegiou para os judeus nativos o casamento endogâmico. Casamento endogâmico, isso eu tratei no meu livro também, que foi a minha monografia de mestrado, no meu livro A, a Ética do Casamento Judaico, que é, foi a minha monografia de mestrado em Ciências da Religião. É, nesse meu livro eu trato sobre as questões envolvendo o casamento. Né? E é, nessa minha pesquisa eu coloquei no livro que a, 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 o padrão bíblico. Para o casamento judaico era o casamento endogâmico. E o que é o casamento endogâmico? É o casamento consanguíneo, de parentes um pouco distantes, mas também até parentes próximos, até como irmãos mesmo. Era uma prática muito comum no mundo antigo. Né? Os faraós faziam isso para manter a dinastia entre os egípcios também, né? os soberanos faziam muito isso. Abraão se casou aqui ou com uma minha irmã ou com uma prima, uma sobrinha. Caso ela, ela tem um, um texto na Bíblia né, que diz que ela era filha do irmão de Abraão, então de repente era sobrinha dele, mas que chamava todo mundo de irmã. Né? Bom, aqui né, ele conta um pouco dessa questão cultural, tá? Aqui ele fala da culpa também, tá né? que o capítulo trata da culpa, aqui Deus, inclusive, investindo né, em sonho, para avisar Abimelec, embora Bimelec não fosse temente a Deus, ele era o um rei idólatra, era um rei pagão, mas aqui estava em relações amistosas. Não é? Muito bem, então você percebe aqui que tem algumas questões culturais aqui bastante interessantes você vê aqui o nascimento de isaac no capítulo anterior galera ah, no capítulo próximo né? você tem aqui algumas questões culturais bem interessantes tem um livro aqui que é esse aqui ó série cultura bíblica tá que eu até embora eu esteja com ele aberto aqui no the word eu já na verdade separei esse essa esse trecho do livro em pdf para mostrar para vocês em loco, tá? Vou mostrar já, já para vocês. Mas antes desse desse livro, eu quero mostrar para vocês aqui um comentário da Torá feita por Rashi. Para quem não, não tá muito, quem não conhece, né? Rashi, que esse cara aqui é o Rashi, ele era um, um rabino muito famoso medieval. Muito respeitado ainda hoje nos seus comentários, especialmente da Torá. Né? Eu tenho aqui a coleção em língua portuguesa, mas aqui eu tenho na tela em espanhol, que foi o que eu consegui um PDF, dá para mostrar para vocês. Você vai ver agora qual é o pensamento rabínico, tá? qual é a percepção rabínica sobre essa passagem, o que os rabinos têm a dizer, o que a tradição judaica tem a dizer. Deixei, inclusive, deixei marcado aqui, ó a parte né, que se refere ao texto, aqui o verbo no plural, tá? Vou ler em espanhol, mas já vou traduzindo para você entender, né? E até essa, esse PDF aqui em espanhol, ela é mais abrangente do que a tradução feita em português e publicada aqui no Brasil, tá? Então você já vai ter um comentário até mais abrangente do que eu tenho impresso aqui. Vamos lá. Quando Deus, ou seja, quando, já vou traduzir, né? Quando Deus me fez vagabundo de ar. Em espanhol, parece vagabundiar. Né? Olha que, que palavra estranha. O verbo é, ritu", é, ritu, que se refere a Deus, está no plural. Tá? E tem até uma marcação aqui no número 275. Aqui, ó, 275. É, seguindo a sua explicação anterior, é, da onde se entende que o verbo ritu se refere ao fato. De que Deus Elohim é, é, o fez vagabundear, entre aspas, Rashi né? explicará agora a razão é, porque o texto está no plural, é, sendo que geralmente os verbos que modificam Elohim estão no singular. Tá? E aqui o Rashi, que é o rabino, né, que tem um comprometimento com a fé monoteísta, a fé judaica, e também tem. Sempre um desejo né, de, de estar justificando possíveis erros de, de um patriarca judeu. Eles levam muito a sério isso. Mas vamos lá. Ó. O verbo e tu que se refere a, de, a Deus, está no plural. Mas é que isso não te surpreenda. Você não precisa ficar surpreso, segundo o Hash. Já que em muitas passagens, as palavras que se referem a divindade ou a autoridade, a autoridade até humana, né, também, estão no plural, tá bom? Então, se você está entendendo bem, eu vou expulsar para você, o que Rashi está dizendo é o seguinte: na verdade, esse fenômeno linguístico, do verbo no singular e elorino no plural, esse fenômeno linguístico, ele também pode ser eclético. E também pode se referir ao plural majestático, ainda que o verbo esteja no plural também. É o que o Rashi está dizendo aqui. Tá? Depois, no final, eu digo o que, que eu acho. Então, ó, por exemplo, nos versículos, é, qual quem Deus foi para redimir, né? Aqui, ó. Está é, também no plural, né? Elohim tá então aqui também tem um comentário que eu não vou ler né Deus vivente aqui é Elohim Ra'im e claro Ra'im que é o vivente né Ra'im ou vida no plural é sempre a vida no hebraico é sempre no plural também é uma característica para a vida tá é como se estivesse potencializando a palavra vida aqui ó Deus santo também né Elohim Kedoshim, né? Elohim, Kedoshim, é Deus Santo. Na Torá, no Pentateuco, né? qualquer término Elohim está no plural. De igual modo, qualquer referência a uma autoridade humana, no caso aqui, é... Adkut, Ad né? acho que é isso, a kut que está meio estranho aqui a letra também está no plural, por exemplo nos versículos então o Senhor Adonai de José o tomou, então tomar aqui está no plural também, né Senhor de senhores, Senhor dos senhores, né Adonai ha Adonim, tá Senhor dos senhores, Senhor Adonai da terra, é né? também e também nas passagens seguintes, o seu duenho, o duenho já não sei o que é, é estivera com ele, né? deve ser sobrinho ou algum parente, e já se houvesse advertido, e a o seu duenho também tá aqui. E se perguntas o que significa a expressão, a expressão é, ritu, eu te respondo que, tu, que tudo o que se... É, tudo que se exilia desse sítio que que, se, é, que, que sai né, que sai errante do seu sítio e não está assentado não está é, acomodado num lugar só né mas está errante é, está não está sedentário né mas está errante é, é chamado de toar vagabundo tá porque é nômade, né? está na... é o cara que está andando é nômade. O mesmo que os seguintes versículos. Ela se foi e errou. Errar aqui é andar errante. Né? Vagou como uma ovelha extraviada. É, deambulam por falta de alimento, enfim. É... Aqui é perambular por falta de alimento. Neste o versículo e tu é, quer dizer que é sou sa é, é, sair desse lugar é que, que, que quiseram sair né? acho que é até ser isso o seu lugar e perambular em busca de alimento, no caso aqui né? mas eu vou voltar lá um pouco porque tem ainda mais um comentário interessante aqui ó que ele faz aqui ó está por onde já viu mas que isso não se surpreenda já que em muitos passar as palavras se refere à atividade. E a autoridade está no plural, 276. Né? Aqui ele fala de algumas notas, aqui mesmo, enfim. Né? Então, a gente já está trabalhando aqui que no pensamento rabínico, tá? no pensamento judaico, que é o pensamento rabínico, a ah, duênio é, so, é dono, isso mesmo, obrigado. Marcos é duenio, me fugiu aqui, é dono, isso mesmo. Dono de um escravo, né, no caso. Bom... É, vamos voltar aqui né, para o nosso pensamento. Então, na cabeça judaica antiga, né, é, quando então, aparece também o verbo no plural, para o gosto judaico antigo, você tem aqui a, essa percepção de que é, na verdade, mais uma modalidade de plural majestático. Essa é a explicação dada. É, pela cultura judaica, tá? Eu tenho aqui também, esse aqui é um antigo testamento comentado, versículo por versículo, de Champlain, tá? Que é muito conhecido, muito usado. Ele tem um comentário interessante aqui, tá? Deus ou deuses? O nome divino, neste ponto, é Elohim, uma forma plural no hebraico. Esse nome divino assume a forma singular quando indica o Deus supremo. Mas às vezes é usado por plural quando está em foco a ideia de deuses pagãos. Tá? Então, quando é politeísmo, de fato o verbo também vai no plural, o que ele está dizendo aqui. É uma característica linguística, não tem muito para onde correr. Né? Neste versículo, o verbo está no plural, pelo que os tradutores sentem-se tentados a traduzir por deuses. Isso seria a tradução mais literal. É, mas é talvez uma tradução menos fiel ao que eu quis dizer. Mas é, é, vou dizer, espera aí que eu vou olhar o bico, vou chegar lá, tá? que vou dizer o que, que eu acho. Várias explicações têm sido oferecidas para esse fenômeno linguístico aqui. Primeiro, cristianização do texto. Alguns estudiosos veem aqui a triunidade divina, né? por causa... Da revelação posterior do cristianismo da unidade de Deus, né? da triunidade. Então, claro que o judeu não vai concordar com essa interpretação, essa é interpretação cristã. E, mesmo assim, ela não pode ser levada a ferro e fogo, tá? porque no hebraico é tudo muito ambíguo com respeito a isso. A segunda forma de interpretar também é que outros veem aqui o passado formativo de Abraão, quando eram adorados. Deuses os quais teria teriam impelido a partir de Ur. Eu, particularmente, não penso assim, embora haja também uma referência ao passado dele, tá? mas ele já estava aqui mais do que consolidado na mente dele que Deus é um só. Então, não havia mais dúvidas no coração de Abraão sobre o fato de Deus ser um só, de Deus ser o um Deus único, tá? e que os outros deuses que ele serviu no passado eram deuses falsos. Na, nessa altura do campeonato, na minha concepção, é, não havia mais dúvida na, na, na mente dele. Tá? Então, eu descartaria a segunda hipótese, embora ela, ela exista e você tenha que considerar também. Ainda outros vêm aqui, a terceira hipótese, ainda outros vêm aqui. O mero deslize da pena. O autor mostrou os descuidados ou o um verbo no plural o caso seria de um erro de escriba, né? O sofer, sofer é escriba, soferim, escribas, tá? Então, claro, como foram feitas cópias, das cópias, das cópias, das cópias, mesmo com todo cuidado na Idade Média, que é o texto, né? Que ficou que ficou, que foi usado como padrão, né? Que é o texto é, maçorético do códice de Leningrado que é o quarto sinagoga fechado, um quarto medieval, ele é a base da Bíblia hebraica hoje. Eu expliquei isso para vocês desde a primeira aula da, lá no, no ano passado, né? Sobre essa questão na gramática do Reverendo Rafael também tem essas explicações. Então eles vêm aqui um erro de copista, um erro de escriba, tá? É possível? Sim, é muito possível, tá? E se for isso a minha percepção ela ela se desfaz ela cai por terra mas pode também não ser então eu vou dizer para vocês a minha concepção é, caso não seja um erro involuntário do copista agora se o copista realmente copiou o que ele viu no texto sagrado revelado né os copistas realmente copiaram e foi exatamente assim que Moisés escreveu que eu creio que foi Moisés o autor do Pentateuco e há inclusive provas, né, atuais sobre isso. Então é muito possível que a, a minha concepção então faça sentido. Eu Vou explicar depois para vocês, tá? Quarta concepção. Ou então, nem sempre era observada a regra fixa do verbo singular para Deus e do verbo plural para deuses um autor podia usar uma fórmula ou outra, sem nenhuma razão especial. É esse aqui o pensamento rabínico, né? Ele vai, é uma forma também de minimizar a polêmica, né? Minimiza a polêmica porque a polêmica coloca em xeque tanto a, a, a própria fé de Abraão, você vai entender o porquê, e coloca em xeque principalmente a percepção e a revelação monoteísta que Deus deu a Abraão. Né? Então, por colocar em xeque, é claro que a, a tradição judaica vai, vai sempre entender é, dessa maneira aqui, que é a quarta maneira e que Schample resumiu aqui. Tá? Ele também fala aqui que o Pentateuco Samaritano, que é um, um outro tipo de, de tradição escriturística, tá? de cópias também. Então esse Pentateuco, a Torá Samaritana, foi feita lá em Samaria, né? preserva a forma singular, ou seja, ela não faz como o texto maçorético que nós conhecemos fez, né? Que é manter a cópia como o escriba recebeu. Ele não copiou com essa característica. O Pentateuco Samaritano, entre aspas, corrigiu e colocou o verbo no singular para evitar a polêmica, tá? O que também se vê em outra passagem aqui, que é Gênesis 35, versículo 7. Então, eu quis mostrar para você esse comentário, que ele é mais geral. e nos ajuda a entender a polêmica, tá? as quatro concepções, sendo que a judaica é a quarta concepção. Tá? Aqui vem o um comentário agora, que é o um comentário é, cultural da Bíblia, o é um comentário cultura bíblica, que é aquele das bolinhas, né? aquele que tem a capa das bolinhas. E esse é um comentário muito bom. Eu realmente recomendo que você também o adquira, caso você tenha essa condição, tá? Uma coleção no Antigo Novo Testamento. Eu comprei, fiz questão de comprar. Eu tenho os dois boxes e faz muito, vale muito a pena, tá? Faz muita diferença. Ele faz um comentário que a Bíblia diz tudo, o Shad também faz, tá? Na verdade, a Bíblia de Estudo Chat, ela, ela copiou de modo resumido o trecho final do que eu vou ler aqui nesse comentário para você. Tá legal? O nosso saudoso doutor Russell Shedd, ele, portanto, usou esse livro aqui como base também para a escrita da, dos comentários né, da sua Bíblia, a Bíblia de Estudo Chat. Então, olha como ele comenta aqui, ó, o comentarista aqui. As três perguntas de Abimelec, versículos 9 e 10, esclarecem que Abraão só se tinha indagado a si próprio. O que isto fará por mim? Omitindo as reflexões, o que isto lhes fará? O que merecem eles? E quais são os fatos? O que viste? Então, tem aqui mais informações. O final do versículo 9 poderia ser simplesmente traduzido, coisas que não se fazem. Ele, é, ele tinha afrontado as mais elementares leis da hospitalidade. Né? Que aqui é uma questão que envolvia a lei antiga, que se levava muito a sério, a lei da hospitalidade. Aqui começa a nossa resposta. Ó. A resposta de Abraão confessa um padrão de decisão que, na essência, é o de todo homem com a sua falibilidade. Nas esferas dos fatos. Aqui o versículo 11 vai falar dos fatos né? que o padre tem omitido, né? da... que Sara era a esposa dele. Dos valores, aqui é a casuística do versículo 12. O que, que é a casuística? Né? É ele tentar é, contar um caos, lá, contar uma história para poder justificar porque ele ficou desconcertado devido ao problema que ele acabou gerando para Bimeleque. mesmo problema que também havia acontecido no capítulo 12, com o Faraó, né? a mesma dificuldade, só que aqui tem algumas diferenças do que aconteceu aqui com Abimeleque. E a impressão que eu tenho é que Abimeleque levou para o lado mais pessoal esse problema aqui com Abraão. tá? Então, ó, então, ele estava aqui cabulando, né? ele estava é, mostrando toda a sua falhabilidade nas né? esferas dos fatos, os valores. É, dos motivos também né, que o levaram a fazer o que fez. Aqui, ele coloca aqui a covardia do versículo 13, que é o que a gente está estudando. Né? A confissão é manchada, olha que, olha que frase pesada. Ó. A confissão é manchada por uma tentativa de empurrar para outrem a culpa, como Adão também fez né, lá em Gênesis. No versículo 13, que diz literalmente: Quando os deuses me fizeram vagar, é a linguagem e a tortuosa atitude do pagão. Podia ser, ó, olha que pesado isso aqui: podia ser um homem do mundo falando com outro homem do mundo. Porque a, a linguagem que Abraão usou se não foi um erro de copista, se não foi um erro de escriba, e se foi simplesmente ah, o que de fato está no texto o que Moisés quis registrar, o que foi o que Deus revelou a ele sobre o que se passou com Abraão, ou então se foi o que passou de geração em geração, na tradição oral, até chegar a Moisés, para depois Moisés registrar, seja qual for a situação aqui, a impressão que dá, de fato, é que Abraão está tentando conversar com Abimeleque numa linguagem paganizada, que era uma linguagem que Abimeleque entenderia, e talvez ele aqui, voltando ao passado, ao seu passado idólatra, e usando isso como uma espécie de ponto de contato, ou uma espécie de tentativa de amansar um pouco a indignação de Abimeleque, porque ele foi enganado, numa coisa muito séria. Mas o fato é que, inclusive, Deus quis é, revelar a Abimeleque a verdade através de um sonho, ainda que Abimeleque fosse um rei pagão. Por que é isso? Para amenizar e proteger, inclusive, Sara das consequências do que aconteceria caso a Abimeleque já tivesse tocado nela, porque naquela época também tinha essa esse costume dos reis terem haréns muito grandes. Você vê Salomão que se acabava de ter mil mulheres no seu harém né? E todo e toda essa situação era era um negócio, né? Era tratava do casamento com muitas princesas de outros países de outras nações para poder fazer acordos comerciais. Para o reino. Era uma prática muito comum. E a Bimeleque fez assim: ele... disseram para ele que Sara era muito bonita, apesar de já idosa, já com 90 anos, mas de ter o seu garbo e elegância ainda. Né? E então a Bimeleque achou por bem trazê-la para o seu harém e então firmar acordo com Abraão. E por que, que ele quis fazer isso? É que vem também o que vai explodir a sua cabeça. Abraão era um homem tão rico, mas tão rico no, no mundo antigo que ele era comerciante, ele não era rei, mas ele tratava de igual para igual com esses reis. O próprio Abimeleque, o faraó, Melquisedeque também, que é outro título, Melquisedeque não é nome próprio, é outro título do passado, era o título, portanto, de do antigo rei de, de Salém que era o nome antigo da cidade que mais tarde virou Jerusalém, né? Jerusalém. Então, é, Abraão tratava outra etapa de igual para igual com essas pessoas. O ele era muito rico, ele era um comerciante. Era como se é como comerciante ele que levava as tecnologias da última moda no mundo antigo. E comerciava entre as pessoas. E aí, nas suas perambulações ele foi se enriquecendo, Deus foi enriquecendo ele, foi abençoando e enriquecendo Abraão. Então é como se Abraão é, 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 fosse o que seria hoje o Elon Musk, o mais rico do mundo. Não é? É porque ele tinha também, inclusive, o texto disso, naquele episódio lá com Ló, e Abraão foi a única vez que Abraão usou um exército particular para ir lá e resgatar Ló e a sua família de Sodoma, não é? e, e essa também culturalmente era uma característica que só a gente muito rica ou reis tinham no mundo antigo. Isso demonstra que Abraão era um comerciante, era muito rico, entendeu e conseguia falar de igual para igual. Perante os Tá legal? Marcos Alves. Só uma, uma dúvida: esse enriquecimento de Abraão, é, algum texto conta que ele é anterior ou posterior aquela questão quando ele mente e ele recebe várias coisas do rei, e dizem que ele enriqueceu por conta da mentira, da, de falar da irmã, e aí ele recebeu, mas esse enriquecimento foi anterior ou posterior a isso? Foi Era no processo. Posterior. Foi no processo. Em todo o processo, ele já estava é, sendo enriquecido. Desde que Deus chamou Abraão no capítulo 12, né? e foi depois reiterando o chamado, ele foi falando, eu vou te tornar o Magic e tal. Então foi o processo, e com o faraó e agora com o Abimeleque, só aumentou ainda mais um processo de enriquecimento que ele já estava é, recebendo. Entendeu? Então, você vê aqui. Que Abraão era de fato muito rico, era equiparado talvez a alguém do Vale do Silício, o Elon Musk, um Mark Zuckerberg, ou alguém assim, muito rico e influente na época. Por causa da sua riqueza e influência, ele então tratava de igual para igual com o rei. Inclusive, tinha, ele também inclusive tinha um exército particular só para protegê-lo, Entendeu? Como ainda hoje é assim, né? só tem segurança particular quem pode pagar isso. Né? Eu não posso pagar, então eu vou com a cara e a coragem. Eu tenho que ser corajoso sem segurança, porque a minha condição não permite ser diferente disso. Né? Bom, então, aqui vem uma, uma questão interessante que apareceu na Bíblia Chat, e como eu estou mostrando aqui, nesse comentário, ele pode ser também uma pista né uma pista caso não tenha sido um erro de copista caso não tenha sido esse fenômeno linguístico caso ele não tenha sido um erro de um escriba de um sofrer né? ao longo do tempo a né? do software, ao longo do tempo que foram copiando e passou algum erro lá batido eles tinham muito cuidado é mais ou menos raro acontecer erros assim né então, se apareceu no texto é porque tinha algum propósito. Tá legal? Seja qual for, eu tenho a minha tese. Eu estou seguindo aqui com esse comentarista: aqui, ó. é a linguagem tortuosa é a linguagem e a tortuosa atitude do pagão. No caso aqui, Abraão ficou tão desconcertado porque ele foi pego na mentira, né? ou na meia-verdade, se você preferir para levar um pouco a barra do nosso patriarca, que né? ele ficou tão sem graça, tão desconcertado, que é como se de fato eu estivesse tentando conversar com Abimeleque, lembrando da cultura pagã antiga, do politeísmo que ele tinha, tentando aqui resolver. E olha que Abraão e Sara são famosos por tentar dar o jeitinho humano para resolver o que Deus prometeu, para adiantar o que Deus prometeu. É. De repente era mais uma tentativa dele aqui de dar um jeitinho aqui para tentar não ficar tão mal assim na fita perante Abimeleque. E no, no próximo capítulo, inclusive, quando Abimeleque faz aliança com Abraão, uma das cláusulas que Abimeleque fala para Abraão é para que Abraão não mentisse para ele mais, <laughs> entendeu? A, a coisa ficou tão séria que Abimeleque colocou isso numa cláusula de aliança antiga. Para você ver como é que ficou a situação. Né? Foi, na verdade, o vexame, foi de fato uma demonstração de falta de fé, do Pai da fé. O texto, tanto quanto que demonstra isso, ainda que de um modo né, meio polêmico, aqui, meio dúbio, mas mostrou, mas a Exegese revelou isso, e você estudando a cultura, você de repente pode chegar às suas conclusões. Né? Na minha opinião, foi isso que aconteceu. Abraão fez novamente a mentira, já tinha dado errado lá com o faraó, deu errado de novo, e aqui deu mais errado ainda. Né? Mais tarde, até mesmo Isaac, já adulto, vai cair o mesmo erro também de Abraão, seu pai, esse mesmo erro. Não que não fosse justificado, entendeu? Porque, de fato, o organismo era grande, tinha essa... Cultura de pegar mulheres bonitas, né, para o Harém. E o medo de Abraão é que ele fosse morto para que alguém que se interessasse por Sara pudesse casar com ela, matasse Abraão. Ele foi um tanto quanto egoísta aqui também, né, porque colocou o perigo todo para Sara. E de fato, foi o que aconteceu nas duas vezes: Sara foi tomada pelo reis e Abraão ficou seguro lá. E o que seria de Sara? Não é? Então, Deus, para proteger Sara, ele é, trabalhou nas duas situações, com o faraó e agora com Abimeleque principalmente. Né? E trazendo, inclusive, aqui, proteção para Sara. Sara não foi tocada por ninguém, apenas pelo seu marido, Abraão. Tá legal? Alguém quer fazer um comentário, fazer uma pergunta? A hora é essa. Professor, nas duas situações que ele mente, Deus age da mesma forma, não? porque acho que teve não lembro se no do faraó se Deus também na verdade Deus castigou que as mulheres não engravidavam né e aí enquanto a Sara estivesse lá com Abraão na, nenhuma mulher do harém do faraó engravidava né e nesse segundo ele dá o sonho para Abimeleque não foi isso isso Abimeleque pegou alguma doença lá talvez até doença como lepra de pele né e o pessoal lá do harém as mulheres do Harém, de Abimeleque, ficaram subitamente estéreis. Como que descobriram isso, eu não sei. <laughs> Mas não tem pergunta que eu não faça ideia. Mas, de alguma forma, lá o texto diz que elas ficaram estéreis durante um tempo até resolveu um o aí com, com Abraão. Né? E, de fato, isso, o texto não diz que isso aconteceu com o Faraó. Foi só lá com Abimeleque. Então, teve diferença. A diferença é, é um, tanto quanto rasa, né? mas era uma diferença. Mas o, os episódios são bastante parecidos porque foi, na verdade, praticamente o mesmo erro de Abraão. Entendeu? Muito bem. Mais alguma pergunta? Não? Gostaram da fofoca, né? O Está adora uma fofoca.